Meu nome é Ana Marília Magalhães Viana Farilha. Eu conheço o AAP e faço parte deste grupo há 12 anos, quando eu devolvi meu filho Dudu a Deus. Dudu que partiu numa viagem só de ida. Eu só tenho a agradecer a Glaucia e ao Eduardo pela brilhante ideia de fundar esse grupo, que está só crescendo, né? Multiplicando. E agradecer também as mensagens de solidariedade e apoio que a gente recebe pelo WhatsApp. Parabéns, felicidades.